Referência no atendimento aos moradores do litoral norte, o Hospital de Tramandaí passa a contar com um novo centro obstétrico e novas UTI e UCI neonatal em uma área de mais de 1.000 metros quadrados. As estruturas foram inauguradas nesta sexta-feira com a presença do governador José Ivo Sartori e demais autoridades federais, estaduais e municipais. Que significa melhores condições de atender os bebês e a mãe. Portanto, essa linha mãe-bebê passa a ter um outro padrão de qualidade. O objetivo da rede materno-infantil é diminuir a mortalidade materna, diminuir a mortalidade infantil e diminuir a mortalidade fetal. E o centro obstétrico, como a UCI e a UTI, que já estão funcionando, justamente tem esse objetivo. A nova ala de obstetrícia possibilita dobrar o número de partos realizados, passando de 150 para 300 por mês. O investimento foi de R$ 2.400.000, com recursos do Estado e de emenda parlamentar do deputado Alceu Moreira. Eu acredito que todos nós trabalhamos muito, mas hoje já há uma consciência de que é preciso administrar o cofre, é preciso administrar a realidade financeira de cada lugar para poder sobrar dinheiro para a segurança, para a saúde, para a educação, para a infraestrutura e para as políticas sociais. Caso contrário, não vai ter esse dinheiro. O Hospital de Tramandaí é 100% SUS e conta com 132 leitos. Todo mês, são realizados mais de 4 mil atendimentos na emergência e 550 internações.